Ronaldo Guedes, né? Fala um pouquinho da fundação, como é que começou tudo isso aqui? Olha, na verdade, quando eu comecei a trabalhar, quando eu comecei a produzir, ter contato com artesanato, não foi aqui nesse lugar, né? Já tinha esse contato antes. Mas aí eu vim morar aqui no bairro do Pacoval e aí eu resolvi montar o ateliê aqui, né? E aqui no bairro, a gente, através desse trabalho, né, do ateliê, a gente começou a incorporar outros horizontes dentro desse trabalho do ateliê Ashimando. E quantos meninos trabalham aqui com você? Olha, a gente tem um grupo de pessoas aqui trabalhando que foi fruto, na verdade, de uma proposta nossa com a comunidade. Porque antes, na verdade, só era eu e mais um rapaz que me ajudava. Mas não foi só o trabalho em si de produzir as peças. Foi um trabalho principalmente de resgate da cultura marajoara, né? Um trabalho que a gente, além de reproduzir as peças dos antigos habitantes, foi uma forma da gente também mergulhar um pouco na nossa raiz, na nossa história, da gente entender melhor qual é o nosso papel, na verdade, hoje na sociedade, mas entendendo o que aconteceu lá atrás. E a cerâmica, ela é um elemento que conta isso. É, a cerâmica é algo que foi desenvolvido pelas nossas civilizações passadas e que narra um pouco da história desse povo que chegou aqui, como é que eles viveram, tudo. Uhum. Então, eu não tenho essa coisa do pesquisador, mas eu, através do trabalho, é quase que, como é que eu posso dizer? Eu preciso conhecer a minha história mesmo. E a minha história é contada através também da cerâmica. Você tem parceiros aqui? Alguém que apoia você? Olha, o primeiro apoio que a gente conseguiu aqui no ateliê, já voltando para o trabalho social, foi da própria comunidade, né? Que a gente resolveu criar a Associação de Moradores do Pacoval. Sim. E através da associação a gente começou a debater sobre questões sociais, sobre cidadania, sobre meio ambiente, sobre uma série de situações. E aí a gente foi caminhando. E aí, através da associação, a gente conseguiu uma parceria para a gente realizar as oficinas com a comunidade, com o IAP, o Instituto de Arte do Pará. Eles que financiaram, na verdade, a oficina, que já era uma proposta nossa, né, que a gente já tinha, e isso só nos ajudaram a fazer. E também uma bolsa da qual me deu condições de pesquisar um pouco mais. Fui ao reserva técnica, pesquisar um pouco mais também sobre essa cerâmica. E já que a gente estava fazendo um trabalho de resgate, um trabalho também de sensibilização, a gente precisava ter muitos elementos informativos para que a gente pudesse alimentar mais a nossa informação. Então, Ronaldo, não é só a cerâmica que você trabalha. A gente está vendo aqui que você trabalha com muitas outras peças, né? Pois é. Madeira, sementes e tudo mais. Então, me diz assim, quais são o material que você utiliza e que ferramentas você utiliza para fazer essas peças? Pois é, a gente estava falando de uma coisa que é a cerâmica. E tem outras coisas também que a gente faz, que eu considero que é uma coisa mais da atualidade, um trabalho mais contemporâneo, que é o trabalho com a madeira, né? Porque a cerâmica a gente só está dando continuidade em uma técnica que foi desenvolvida lá atrás. Quer dizer, não é uma criação propriamente dita nossa, a cerâmica aqui, a forma de trabalhar. Na verdade, ela já foi criada, esse estilo de queima, de pintura, de desenho. Agora, o trabalho com a madeira, não. O trabalho com a madeira é uma coisa mais, que tem mais um pouco da minha personalidade, né? Na questão do meio ambiente, na hora de falar um pouquinho também da nossa cultura, enfim, uma série de outros elementos do nosso cotidiano. Eu procurei, dentro do meu trabalho, também incorporar isso, né? Então, o trabalho com a madeira, a gente tenta, no máximo, produzir, fazer uma produção a partir de matéria-prima da natureza que não está mais sendo útil, assim, vamos dizer assim. Né?
Por exemplo, eu não gostaria de ter que fazer uma escultura, uma obra e cortar uma árvore para isso, né? Então, como aqui tem uma área de praia que tem uma erosão constante, então sempre a gente está conseguindo árvores, raízes que viraram. Ou aqui no próprio, na zona urbana, quando se revira uma árvore, corta-se uma árvore que já está seca. Então essa matéria-prima eu arrecado e a partir daí a gente vai elaborando peças. Então assim, são várias espécies, pode ser mangueira, o próprio qualquer mangue, árvore, que esteja caída já. Exato. É importante, né? E dá para você mostrar um pouquinho das ferramentas que você usa? Pra gente olhar. Pode. A gente está aqui no meu espaço de trabalho, né? Sim, por exemplo, eu estou fazendo um trabalho que não é do meu assim, isso aqui é um entalho, mas um entalho que eu estou fazendo com encomenda. Eu faço as encomendas, mas é algo que eu não curto muito, mas faz parte do meu trabalho, então eu sempre pego essas encomendas. O nosso lance aqui mesmo é a criação, né? O nosso trunfo é criar, é fazer algo inusitado. E aqui é o local onde está um pouco das ferramentas que a gente utiliza. Né? Você pode falar o nome para a gente? Esse aqui é o batedor, né? Olha como ele está. Bem o menorzinho. E aqui são as ferramentas, né, que a gente utiliza. Formão, esse é o rasgador, né? Boiva. Tá? Variedade, né, de outras formas de formão. Essas aí são só para madeira? É, são usadas só para trabalhar com a madeira. Né? A da cerâmica é totalmente diferente? A cerâmica é mais o trabalho manual mesmo, né? A gente tem uma ou outra ferramenta que faz a nivelação, que faz o desenho, mas a maioria do trabalho mesmo é o trabalho manual. Sim. É um trabalho bem, bem, bem rústico mesmo. Então agora vamos olhar as obras que você tem no ateliê. Vamos. Então aqui o ateliê Arte Mangue Marajó, né? Aqui as peças do Ronaldo, cerâmica, madeira. Ele mesmo pode mostrar um pouquinho. Olha isso aqui. É de? Pupunheira. Aproveitamento, né? Aproveitamento das pupunheiras. Aqui dos quintais. Certamente pupunheiras que já antigas, que já terminaram seu ciclo de produção. A gente aí, uma coisa interessante, Ronaldo. Aqui nessa pupunheira, é outra semente que você está utilizando aqui, né? Isso é uma incrustação do coquinajá. Uhum. Esse coquinajá aí também a gente utiliza para fazer o brilhamento na cerâmica, né, para dar aquele brilho. Certo. Aí aqui uma peça muito interessante, e eu queria que tu contasse um pouco da história dessa peça pra gente. É, essa peça aí teve um fator inusitado nela, porque essas duas mãos eram presas por essa corrente aqui, tá? E no dia que eu fui colocar ela no forno para poder fazer a queima, ela bateu em outra peça e soltou um lado da corrente, né, da qual está retratando um pouco, né, de uma fase da história do homem vergonhosa, né, que é a escravidão. Né? E uma outra coisa também, é uma outra escravidão também que a gente... que está nessa peça, mas eu estou dividindo esse pensamento com vocês aqui, que é a escravidão da desinformação. Né? Muitas das vezes as pessoas, por estarem desinformadas de determinadas coisas, elas findam sendo vítimas, né, de um sistema, enfim, de algo que eles não têm completo domínio. Então, outra peça também, que eu estou sabendo que foi feita especialmente para alguma coisa. Essa aqui, posso tirar daqui? Pode, com vontade. Então, essa peça, me conta a história dessa pecinha aqui, lindíssima. Essa peça aí, na verdade, é um troféu. Está chamado, que foi para, na verdade, um troféu para ser premiação para um evento que teve de vídeo documentário
chamado Amazônia Doc, né, que reunia todos os países aqui da América Latina, trazendo vários documentários da ótica daqui da Amazônia, né, do homem da Amazônia. Então, na verdade, esse evento foi uma espécie de diálogo da realidade da região amazônica. Né? E o nome dessa peça é chamada Amazônia. Né? Ela tem essa forma aqui, não tem uma forma definida, mas ela tem uma representação muito grande aqui, depois do útero, da proteção, do conforto, de uma série de elementos que são depositados aqui para poder representar um evento que teve aqui, que foi um evento de grande sucesso. Então agora você falou em útero, essa coisa, e quando você faz uma peça dessa, de onde é que sai essa inspiração? Vem do útero também? Onde é que você se inspira para fazer? Ou só vendo, por exemplo, um galho, você já tem uma ideia, mas, por exemplo, essa daqui, a inspiração vem... Não, na verdade, é uma coisa que quase inexplicável, porque... Às vezes ocorre, eu coletar um galho e vejo que ele tem uma certa forma e aproveito aquela forma e posso confeccionar uma peça. Ao mesmo tempo que pode, de repente, eu pegar um pedaço de madeira e resolver esculpir ali um tambor, por exemplo, como esse aqui, que é um instrumento, mas ao mesmo tempo é uma figura de escultura. Posso confeccionar um índio, que essa peça está inacabada, mas com um detalhe bem especial, que um índio é um anjo índio, um curumim anjo, que é muito difícil você ver. O anjo ele tem mais um aspecto, né, uns traços bem diferentes. Né? Então, o índio, como a gente tem essa descendência, tudo, e é uma coisa que está bem perto da nossa... Então, é uma representação. E a coisa da natureza, da asa, né? A relação da asa com a natureza, com os pássaros. Não tem coisa mais natural do que o índio em si, né? Sim, com certeza. É verdade. Depois que a gente vê todo esse ateliê e tal, eu queria te perguntar uma coisa. De como é que o Ronaldo começou e por onde foi que ele passou? Como se fosse teu currículo artístico. O que é que você já fez? Pois é, né? Eu um dia me peguei apreciando... cultura, apreciando arte, tudo que eu encontrava na rua, eu gostava. E foi, gostei tanto que eu comecei a fazer, produzir, lógico, eu não comecei produzindo essas esculturas, eu comecei produzindo coisas bem inferiores, coisas bem, né, mais montagens. E aí, só que a coisa foi tomando uma proporção, cada dia que eu fazia uma coisa, me dava vontade de fazer outra. E aí, como nessa fase era uma fase de adolescência, e na adolescência a gente não tem muito aquela coisa de saber exatamente o que a gente quer da vida, né? É verdade. Mas mesmo assim, eu passei pela adolescência e continuei trabalhando. E aí teve uma época que eu falei, não, é isso aqui que eu quero da vida. E aí depois veio a cerâmica, como eu estou te dizendo, que foi uma fase de conhecer mais sobre a minha história, que isso eu acho importantíssimo para a gente projetar qualquer pensamento, porque nesse momento, não estou fazendo muito a fase de trabalhar só o regionalismo, porque eu acho que a arte não pode limitar-se a... Eu acho que é uma coisa que abrange o universo. Então, mas é importante para se projetar para outros horizontes a gente conhecer a nossa história, conhecer com mais precisão sobre a nossa essência. Ah, com certeza. E você já participou assim, de quantos eventos levando para as peças, para a arte, para fora? Pois é, olha, já fiz exposição, já levei para nosso trabalho para Brasília, no evento Semana do Meio Ambiente. Teve uma participação num evento importante aqui do estado, que é o Arte Pará, 2004. Foi uma participação, assim, não concorrendo, mas foi uma instalação que chamava-se Imaginário Ribeirinho, do qual foram levados vários artistas do estado. E eu fui escolhido para representar o Marajó, né? Foi uma instalação com esculturas e miniaturas. Uma árvore com esculturas e miniaturas. E foi um momento marcante para mim. E de lá para cá a gente vem participando de exposições. Ultimamente a gente estava com a exposição lá no pátio do Instituto de Arte do Pará,
tem uma exposição do resultado da bolsa de pesquisa que eu fiz. Certo. Então, o término da bolsa era com a reprodução de peças, e aí essas peças ficaram em exposição durante quase 2 meses lá no IAP, né? E também gerou um vídeo, né? Falar um pouco também sobre isso. E hoje a gente está aqui, né? Confeccionei esse troféu também para um evento de grande relevância, né? No estado, que era um artista de São Paulo, renomado, e aí o pessoal resolveu me escolher para fazer esse trabalho. Foi uma coisa também muito boa para a minha carreira, para o meu trabalho, né? E a gente continua produzindo, trabalhando, né? Tocando para frente, que é uma coisa que não acaba nunca, vai ser infinitas. Eu acho que um dia eu posso ir embora dessa órbita, mas as minhas peças, o nosso trabalho vai ficar. Aí você tocou numa coisa assim, interessante. Você vai embora. Eu sei que você tem 2 filhos, né? Tem 2 menininhos aí lindos que vão continuar isso daí. Com certeza, eu espero. É, eu não e sei. E agora eu quero que fale um pouco desse trabalho social. Teus filhos já participam. Eu sei que tem crianças que vão participar agora desse trabalho. Fala um pouquinho desse trabalho social que o Arte Mangue Marajó está proporcionando para a comunidade do Pacopau. Pois é, nossa forma, né? A gente está aqui no bairro, a gente detecta diversas, né, problemáticas, então é a nossa forma de contribuir como cidadão, né? Nada melhor contribuindo com o que a gente gosta de fazer, que é esse trabalho de oficinas que a gente já realizou, né, palestras. E como a gente criou a Associação de Moradores, que ela não abrange só a questão cultural, ela abrange outras questões, né? Sociais, ambiental. Então, a associação não é só o Ronaldo. É, na verdade, são vários membros dessa comunidade, professores, poetas, pescadores, enfim, vários segmentos que discutem alternativas, né, para esse mundo, né, para essa comunidade que amanhã o meu filho, a minha família, meus netos possam encontrar uma comunidade melhor, de pessoas mais conscientes, de pessoas mais ativas na sociedade. Certo. E então, a tua visão para o futuro, agora, assim, visando o ateliê, o teu trabalho social, qual é a visão que você tem de futuro? É, a gente está com um projeto que é criar uma loja virtual, da qual a gente possa mostrar o nosso trabalho para outras pessoas também que não têm a oportunidade de vir aqui no Marajó, por exemplo, né? Pessoas que moram lá no sul, até na Europa, em outros lugares do mundo, que quiserem ver, olhar a nossa cultura, a nossa filosofia de trabalhar e de lidar com a arte e também comercializar. Então é uma meta nossa, é um instrumento que é da nossa época agora, né? A questão do digital, do informativo, então é importante que a gente também é uma coisa nova para a gente, que a gente quer se utilizar, quer se apropriar também. Ah, então? Ronaldo, muito obrigada, tá? Espero que os meninos possam crescer e colocar isso aqui para mais adiante ainda.